Muitas pessoas têm dificuldade de copiar e colar uma simples imagem lá da sua pasta, da sua área de trabalho ou do seu próprio pendrive. Então hoje eu vou mostrar uma técnica muito simples para que você consiga fazer a cópia, né, de uma imagem ou de várias imagens e colar dentro da sua composição no Photopea. Olá, meu nome é Maurício, seja muito bem-vindo ao canal Se Eduque. E antes de continuar, eu gostaria de te pedir que, se você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva e já ative o sininho para receber as notificações sempre que eu postar um vídeo novo aqui no canal. E aproveita também e já deixa o seu like, que vai ajudar muito o canal a crescer. E assista o vídeo até o final para que você possa fazer com que os mecanismos de busca também ranqueiem esse vídeo e ajude outras pessoas a ter o mesmo conhecimento que eu estou passando para você agora. Bom, então vamos lá. Se eu pegar aqui, abrir o meu Explorer, algumas imagens que eu já utilizei em alguns vídeos, vamos supor que eu quisesse pegar essa imagem aqui e quisesse levar lá para o Photopea, a forma elementar de fazer isso seria botão direito, copiar, ou dar o velho Ctrl C. Volto lá para o Photopea e aqui eu daria um Ctrl V. Só que quando eu faço isso, ele me dá um erro aqui em cima. Ó. Clipboard Error. Para entender esse erro, você precisa parar e analisar o seguinte. O Photopea, ele não é um programa que está instalado no seu computador, ele é um programa online, e por ser um programa online, ele não tem acesso à área de armazenamento do Windows. Se você não sabe, tudo que você copia dentro do Windows vai para uma área chamada área de armazenamento do Windows. Na verdade, ela é uma parte da memória RAM, e aquela informação que você copiou, ela fica ali armazenada aguardando você colar em algum software. Como o Photopea, ele não está instalado no computador, ele não consegue ter acesso a essa informação, porque seria uma falha muito grave, né, se um programa online conseguisse ter acesso aos teus dados que está gravado no teu HD. Então isso seria uma falha de segurança muito grande. Então, como é que eu faço para fazer com que o Photopea consiga acessar essas informações, né, que eu quero colar dentro da minha composição, sem também abrir essa brecha? Até porque não vai ter como você abrir essa brecha de segurança. Vamos analisar aqui o que é que a gente precisa fazer. Eu preciso estar com um projeto aberto. Se eu tiver com um projeto aberto, ele vai ser colado dentro daquele meu projeto. Se eu não tiver nenhum projeto, ele vai abrir a imagem. Só que quando eu dou o Ctrl V, que ele dá essa mensagem de erro aqui, de que há um erro de clipboard, primeira coisa que eu preciso fazer é liberar para que ele consiga colar alguma informação que eu copio. Esse é o primeiro ponto. Então, como é que eu faço isso? Quando você der o Ctrl V pela primeira vez, você vai observar que aqui vai aparecer uma espécie de prancheta, né, e com a mensagem: esse site foi impedido de exibir texto e imagens copiados para a área de transferência. Então, a primeira coisa que eu preciso fazer é desbloquear. Então eu venho aqui na prancheta. Essa prancheta, ela só apareceu aqui porque eu dei o Ctrl V. Então eu dou um clique nela e aqui eu marco a primeira opção, né, que é liberar para que o Photopea ele tenha acesso lá ao clipboard. No entanto, quando eu fizer isso, marcar e clicar em concluído, ainda assim, quando eu der o Ctrl V, ele vai continuar dizendo que ele não consegue acessar o clipboard. Pô, Maurício, e agora? Então, calma, a primeira parte foi feita. Eu liberei aqui, permitindo que esse site ele consiga ver a área de transferência. Beleza. Agora vem o pulo do gato. O que você acha de se destacar agora mesmo para seus clientes? Utilizando publicações mais atraentes e profissionais, que com certeza chamarão a atenção de todo o seu público. Saia na frente da sua concorrência com um curso completo que te ensinará a bombar suas redes sociais e sua marca de maneira simples e prática, mesmo que não tenha nenhuma experiência com design. Aprenda desde o básico ao avançado. Crie sua própria logo, Instagram turbinado, feed organizado, cartão virtual, figurinhas para o WhatsApp, edite vídeos e vinhetas. Tudo isso de uma maneira simples e rápida. Não perca essa oportunidade e venha se atualizar com a gente. Faça logo sua inscrição. Te esperamos nas aulas. Então, como é que eu vou fazer para que eu consiga agora copiar uma informação para dentro aqui do Photopea? Muito simples. Eu vou abrir aqui o programa Word. Olha o Word aí entrando em ação. Vou pegar aqui o programa Word. Deixa eu voltar aqui, ó. Deixa eu pegar essa imagem aqui que está mais bonita. Vou dar um Ctrl C nela. Copiei. Ou clica com o botão direito, opção copiar. Volto aqui para o Word e dou o Ctrl V para colar. Bom, como o Word está instalado no computador, ele tem acesso aos arquivos lá do Explorer, né, do
explorador de arquivos. Perfeito. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou clicar aqui com o botão direito em cima dessa imagem e vou copiá-la novamente. Só que dessa vez eu não estou copiando a imagem do meu computador, estou copiando a imagem do programa Word. Vou voltar lá para o Photopea e agora eu vou dar um Ctrl V. Tá aí a imagem colada. Ela é aberta numa composição só dela. Ah, Maurício, mas se eu quisesse que ela fosse colada dentro de uma composição já existente, sem problema. Vamos lá, arquivo, novo, vou abrir aqui tela, vou pegar um Full HD aqui, vou criar e vou dar o Ctrl V. Tá aqui. Vou pegar outra imagem lá, ó. Vou pegar essa imagem aqui. Ctrl C, vou pro Word, deixa eu apagar essa aqui, vou dar um Ctrl V, vou colar a nova imagem, repito o mesmo procedimento. Botão direito, copiar, volto lá pro Photopea, Ctrl V, tá aqui a segunda imagem e elas estão organizadas em camadas. Então, essa foi ou não foi uma super dica aqui do canal Cieduc? Então é isso, nesse vídeo eu te mostrei como você pode copiar e colar de forma eficiente dentro do Photopea. E se você gostou do vídeo, por favor, então compartilha, né? Compartilha com o maior número de pessoas que você puder. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.